Olha mesmo. Tá a pé. Não foi esse, hein? Time do MDS abre o placar, faz o primeiro gol do jogo. 1-0, hein? MDS. Yes. É, só... Fez gol foi Pantera Negra. Rapaz, esse jogo aqui tá mais arrochado, ó. Esse jogo aqui tá mais arrochado, ó. É isso? 116 pessoas já na live. Compartilha pra geral aí. Pra cima. Rapaz! Que isso, hein? Rapaz, a goleira debochou agora, viu? Ei, Gel! Rapaz! É Pantera Negra o nome do time, né? Pantera Negra, isso aí. Outra MDS. Pantera Negra vai ser MDS. Vem o time do Pantera. E a bola. Eita! Rapaz. Vamos ver o que foi que aconteceu ali. Rapaz, que... Bola da goleirona ali. Oportunidade de fazer! Quase! Quase que sair aí, gol no empate! Oscila demais a live, ó! É, tava em 120 e pouco! Reiniciou o jogo.
MDS. Quando sair trabalhando, sai do jogo. Dá o dia do banco, tava desse jeito, eu pensei. Pegou na live. Faz o pivô. Fazendo o fundo do Pantera Negra. Vou gravar uma jogada bonita, galera. Aí quase era casquinha de Severino. Rapaz.
Ei, câmera de iPhone é outro nível, né? É. Aí quando eu tiro muito conteúdo lindo do TikTok, pô, ele fica com uma resolução é igual quando você estiver tá gravando. Do Instagram, não fica. Eu vou só mais fazer conteúdo para o TikTok agora. Tá vendo? Depois que o TikTok termina a live, já fica salvo, né? Fica salvo. Tem oportunidade, MDS! E a defesa também, viu? Gira! Bora, galera, curta a live aí, galera. Divulga, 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 divulga. Só clicar na tela, só clicar na tela. Só clicar na tela, dá dois toquinhos que já era. Jogadora caída. Rapaz, chutou só a canela mesmo. Caiu. Ah. Vamos lá, galera. Compartilha pra geral. Aí, 80% dele? 71. Marcar o confiança aqui. Tomar. Pelo TikTok aqui é estouro, viu? Golaço! Rapaz, é só gravar a telinha que sai gol, galera. É só gravar a telinha. Gol da número 10 ali, ó. 1 a 1, né? É, o gol deu pra ver pelo TikTok. Na hora que eu tava gravando aí. História na certa, hein? Eita, meu Deus do céu. A cabeça no chão. Caramba. Gravou, né? Além de botar música. Caraca, queda danada. Tô nem a Maria Ivana mesmo. É? Eu sabia que esse time ia empatar, que ele tá indo pra cima, tá mais agressivo do que o time do Pantera. Tá. O time do Pantera iniciou forte aí, já cansado. Aí o time do MDS aí pra cima, tá, eu acho que vai ganhar esse jogo, né? Tô botando fé, é o primeiro tempo ainda, né?
zoado. Não é MDS. Ai! Ô, melhor jogo. O jogo tá bom, viu? Deixa eu correr lá. Galera, vocês que estão assistindo a live e não segue a página do Futebol Interior, aproveita e já segue a página aí no Futebol Interior. Temos também uma conta lá no Instagram, vão lá também. O nome é o mesmo, @FutebolInterior1. Já segue nós. Show, galera. Primeiro tempo já terminou aí, MDS versus aí o time do Pantera Negra. Pantera Negra, é. 1-1, hein? 1-1. Jogo bom. Time do MDS aí. O time do Pantera Negra ali mais à frente, galera. Vamos começar a melhorar. Arroba confiança pra lá de UFC. É seco, mano. Oxi, já? Treinador aqui do MSL, né? O nome é MSL, é? Treinadora do MSL dando essa instrução aí. Vamos lá, galera, vai fortalecendo aí. Começar o segundo tempo aí, Pantera Negra e MSN. Não terminou não, né? Terminei não. Salve para escalar de Macaíba. Assim para escalar de Macaíba. Rapaz, essa goleira. Goleira tá mais frio que a Antártica, ó. Já dá o tempo do papo. Acho que é fácil, né? O cara tá vindo.
Basicamente, nós estamos aqui basicamente com isso. Mais uma hora, né? Vou pegar um lance legal pra postar. A galera que vê por fora acho que é fácil. É. E aí, tinha gravado nos dois celulares. Parabéns. Eita! Não! Eita! O jogo tá lá em casa, viu? O jogo tá pegado. Caramba! Meu amigo, que lance! Tempo. Rapaz, que lance danado. Eu não gravei naquela hora lá não, pô. Depois eu gravei ali. É o seguinte, para a live desse instante e começa de novo, começa a ver de novo. Para e começa de novo. Eu tenho que fazer esse lance lá. Termina agora, né? Termina.